Área Sobrenatural. Certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui próximo ao local, em frente ao local, tá? Cara, já começaram a sentar os bichos aqui, não é legal? Tentar ser rápido aqui, ok? O local é hiper mega pancada. Eu tenho a autorização de estar gravando aqui. E é isso, espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um memória sobrenatural. Ai, minha nossa, mato alto, risco de cobra, não é legal. Mas vamos lá. Cara, olha aqui, pessoal, dá uma olhada, olha isso. O negócio vai enroscando, cara, não é legal. Ai, ai. Mais uma vez, não tem como dar dando a volta aqui no lugar. Mato alto demais aqui, certo, pessoal? Até parece que tem uma parte mais baixa ali, mas não é legal não. Vou aproximar mais um pouco. E agora eu vou estar invertendo a lanterna aqui, para ela não ficar reluzindo. Isso, tá caindo aqui pra dentro. Cara, vou ser sincero, cara, não é fácil, pessoal, olha isso. Bom, eu peço licença aqui do local. Ai, olha lá, chego, vejo a porta aberta assim, já me dá um arrepio, pessoal, vocês não têm noção. Nossa, olha isso aqui, ó. Da última vez. Tá uma temperatura bem forte aqui no local, no momento, certo?
um barulho forte, pessoal. Parece ter visto um vulto ali, pessoal. A impressão que eu tive no momento foi que eu vi um vulto ali, certo? Olha lá. Cara, é de arrepiar, hein? Hã? É de arrepiar. Arrepia até as canelas, pessoal. Opa, escutei algo, hein? É de arrepiar. Arrepia até as canelas, pessoal. Opa, escutei algo, hein? É de arrepiar. Arrepia até as canelas, pessoal. Opa, escutei algo, hein? Estralou alguma coisa pra cá. Houve um estralo pra cá. Eu escutei um barulho. Opa. Eu escutei alguma coisa rangir pra cá. São degraus que tem aqui ao chão. E essa aqui é a visão da frente da casa. Deixa eu ver como é que a câmera tá pegando aí. Faz um tempo que eu não venho aqui, pessoal. E a última vez que eu estive aqui no local foi pancada. Eu escutei, fez um barulho pra cá, tá? Local propício pra cobra, escorpião aqui, tá louco? Opa! Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Olha como é que eu tô me arrepiando aqui, ó. É um pouco agora, mas tô. Não chega a ser muito, mas tô. Tá, então eu senti um arrepio aqui. E o barulho. Eu peço que aqui no local entre em comunicação comigo aqui. Opa. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Está próximo aqui. Se comunique comigo aqui.
Tem algo próximo observando, pessoal. Meio desse mato aí. Cara, não é legal se aproximar aqui, pessoal. O poço está totalmente oco. Ele vai caindo, ó. As paredes do poço vai caindo. Não é legal, certo? Se aproxime aqui. Apresente-se o que há aqui no local. Opa. Escuta. Cara. Opa, olha isso! Cara, olha isso! Olha isso, cara! Impressionante! Impressionante, pessoal! Ai, minha nossa, cara! Cara, que impressionante, pessoal! Dá uma olhada nisso aqui! Ai, minha nossa. Escuta. Olha isso, cara. Olha isso. Olha a janela aqui, ó. Olha a janela, pessoal. Impressionante, cara. Dá uma olhada na janela. Cara, olha isso tremendo, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso aqui. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada no braço, ó. Olha aqui o braço arrepiado de uma forma, cara, que vocês não têm noção. Cara, impressionante. Cara, eu tô inteiro enrugado, pessoal. Dá uma olhada aqui no meu braço, cara, enrugado. Olha isso, cara, um cheiro forte aqui no local, cara. Impressionante o cheiro, o odor aqui no local, cara. Olha isso, pessoal. Cara, minha barriga, meu estômago tá doendo, cara. Vocês não têm noção. Olha isso. Cara, tá estralando inteiro o lugar aqui, cara. Tá estralando, cara. E a energia aqui, pessoal, impressionante. Olha isso, cara. Você é louco? Cara, é de arrepiar, cara, o lugar estralando. Vocês têm noção, pessoal, de estar dentro do lugar, as manifestações acontecendo desse jeito? Olha, escuta. Cara do céu. Cara, tava aqui ao meu lado. O cheiro aqui tá muito forte, pessoal. O odor aqui tá forte, cara. Aproxime-se de mim aqui, eu peço. O que há aqui no local? Impressionante, pessoal. Opa, cara, mexeu ali, cara. Cara, você é louco. Ai, minha nossa, cara, vocês viram isso aqui mexendo, cara? Impressionante, ó. Foi impressionante, cara. Escuta isso. Dá uma olhada, cara. Cara, eu tô inteiro enrugado, cara. Dá uma olhada, pessoal, aqui no meu braço, tô inteiro enrugado, cara. Ai, minha nossa, olha a cadeira, cara. Olha a posição da cadeira novamente aqui, ó. Ai, minha nossa. Cara do céu.
Você é louco? Vocês viram isso, pessoal? Quase que me acertou, cara. Não sei se veio dali. Naquela porta, ó. Dá uma olhada nessa porta. Dá uma olhada nessa porta, cara. Oh, cara, minhas pernas tá doendo. Oh, o corpo inteiro dolorido. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, cara. Olha isso. Olha isso. Cara, minha energia foi a zero aqui. Eu tô exausto. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Até a próxima. Com mais um Memória. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso, pessoal. Você é louco. Tem uns bichos em mim aqui ainda. É isso. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. You put no brakes when you're riding to the core.
refletiam em meu coração. Hoje ele reflete a minha imagem na solidão. Flores não brotam mais, nem o perfume da imensidão. O luar se escondeu em nuvem negras, como eclipse que não vai passar. Em um coração triturado, deixado no meu